O nome dele é Marlon Vinícius Barbosa, conhecido como Senhor Brigadeiro. E ele é vendedor. Tudo bem, Marlon? Tudo bem. Com muito orgulho. Não é? É, sim. A gente tem que buscar a nossa dignidade com muita alegria e ousadia, sempre, né? Primeiro passo para o sucesso é isso? Ter orgulho do que faz? É encarar, de fato... Eu não vou dizer o orgulho, aquele orgulho mal, mas de você olhar e saber, meu, é com isso aqui que eu levo o pão para minha casa. Sim. E se alegrar e falar, meu, eu vou chegar, eu vou conseguir, eu vou buscar. Eu acho que dessa forma é a maneira que eu consigo levar para as pessoas, né? Uhum. E me diga uma coisa, você não era vendedor, você passou a ser vendedor. Como é que foi esse processo, Marlon? Na realidade, assim, antes de eu vender o brigadeiro, eu trabalhava como motorista Uber e aí meu carro quebrou. E naquele momento que meu carro quebrou, sem dinheiro, com só R$25, eu tive que me virar, né? Vamos dizer assim. E aí eu comecei a fazer os brigadeiros. No primeiro dia eu já tive resultado, vendi R$72 em uma hora. Depois disso eu não parei, já fazem quase 3 anos. Não, mas espera aí que a gente quer entender o passo a passo dessa história, meu amigo. Você, a sua atividade principal era motorista de aplicativo. Sim. Maravilha. Isso onde? Eu trabalhei em Campinas. Em Campinas. E aí eu... Como eu não tinha um lazer, eu decidi mudar para o Guarujá, para a praia, né? Para a gente poder ter aquele momento ali de curtir, né? De poder ter um momento de lazer com a família. E então aí, foi você e família de Malicuia para a praia. Eu, minha esposa e o meu filho Lucas, que tinha 1 ano na época. Hoje ele vai fazer 4, né? Daqui 2 meses. Então você tinha pressão de ter uma família para sustentar um filho pequeno. Sim, a gente tinha um filho, né? Eu pagava aluguel, tinha prestação e tudo mais, então... Eu não podia em nenhum momento ficar parado, ficar desamparado financeiramente, né? E aí, isso tem 3 anos, então foi antes da pandemia? Foi antes da pandemia. R$25 no bolso e uma família para sustentar. Exato. E como é que você teve o clique de falar, não, é o brigadeiro, entendeu? Como é que foi esse processo? Na realidade, assim, eu não tive muito tempo para pensar. O que eu tinha mais que fazer era a ação. Então eu observei, pô, eu tenho esse dinheiro, o que, que eu consigo fazer com isso? Eu consegui então comprar 2 caixinhas de leite condensado e com um pouco de coisa que eu já tinha em casa, eu fiz os brigadeiros e saí vendendo. Mas você já cozinhava? Você gostava de brigadeiro? Por que o brigadeiro, entendeu? Ah, o brigadeiro porque era uma coisa simples. Era um simples que funcionava. E sua esposa te ajudou, imagino? Ajudou, mas naquele primeiro momento foi só 2 caixinhas, não foi nada perto do que a gente já fez de chegar a fazer 30 caixinhas em um dia, né, de produção. Marlon, então quer dizer, olha, nessa conversa você já, o que eu consigo aprender, você foi em busca de qualidade de vida. Sim. Você, oprimido pela necessidade, já não pensou muito e partiu para a ação. Exato. Que família linda. Lindo, né? O Luquinhas e o Dudos, é o menorzinho, tem 1 ano. Luquinhas completa 4 anos agora no meio do ano, né? Dia 19 de junho. E a Amanda, minha esposa, que é minha companheira, que me ajuda. Parabéns! E sem ela eu não conseguiria ter o resultado ou seguir em frente. Ela é meu braço direito. Que legal. Fico muito feliz, Marlon. Então, aí você fez e saiu vendendo onde? Na praia? Na praia mesmo. Saí vendendo. Não era um dia favorável, né? De sol, de praia, que a gente gosta de fato. Mas era um dia que estava ali garoando, eu saí... Sem muita expectativa, mas com muita vontade de vender. Então, aquele momento que eu vendi e percebi que era possível vender, eu segui em frente e busquei sempre aperfeiçoar, melhorando a apresentação do produto, melhorando a minha imagem também. Olha essa mesa. E você vai de terno e gravata? De terno e camisa? Camisa, gravata e eu uso aquele chapéu também, quando eu tô na praia, né? Desde o primeiro dia você foi de camisa e gravata? Não. Ah. Eu comecei a vender, no primeiro dia eu fui... De roupa de frio. Era um Porque dia tava frio, tava frio, tava garoando. Era um dia frio, tava de agasalho. E aí depois eu fui percebendo que eu poderia dar uma variada no figurino para chamar mais atenção do pessoal. E aí assim eu consegui vender mais. Estratégias. E quais são então as suas estratégias de venda? A estratégia de venda é, antes de mais nada, querer vender de fato. Boa. Né? Porque muita gente... Foca um pouco no visual e esquece que tem que chegar lá no cliente, tem que oferecer, tem que conversar, tem que dialogar para poder ter um resultado bacana. E você aí com essa prancha e tal, é um marketing ou você precisou mesmo chegar num lugar usando a prancha? Não, na realidade, assim, a prancha a gente fez justamente para poder divulgar na internet, né? Boa. Nosso trabalho, mostrar para o pessoal que a gente faz com alegria e com ousadia, que a gente não está ali trabalhando muitas vezes só pela obrigação, ou só porque, fulano tá precisando, né?
É de fato, meu, eu tô aqui, eu vou levar a dignidade para minha casa, é que isso aqui com o meu filho, é que eu vou sustentar ele, que eu vou sustentar minha família. Então vamos fazer com alegria, né, com ousadia e sempre levar o melhor que a gente puder para o cliente ali. Claro. E você vende quanto por dia hoje, em média? Olha, depende muito. No final de semana passado eu estive na praia e aí só no domingo eu vendi mais de R$1.200, tá? Mas em média, assim, os dias normais é entre R$400 e R$300. Essa é a média que eu vendo. E você vai todo dia? Não, não vou todo dia. Eu já fui. Já fiz essa loucura já. Teve uma vez em 2020 que eu fui 50 dias seguidos trabalhar, mas foi porque eu tinha uma meta ali, né, específica. Mas eu sempre procuro estar trabalhando e estar com a família, porque ninguém é de ferro, né? Exatamente, exatamente. E quais são os... Porque eu tô vendo ali branquinho, eu tô vendo aqui escuro, tradicional, escuro. Esse é chocolate normal. Isso, esse é o brigadeiro tradicional, tá? O branquinho é o beijinho. Adoro. E eu costumo vender também o bicho de pé, mas como essa daqui é... O carro-chefe. É o que eu mais vendo, é o que sempre esteve presente, eu preferi trazer assim. Eu fico muito orgulhosa de ter sido alvo da preocupação de vocês, eu e o nosso programa, o pessoal que está em casa. Agora, tudo tão bonitinho e tal aqui, como é que você consegue manter a aparência, o granulado no lugarzinho e tal, na praia? Então, na realidade, assim, eu sempre deixei tudo bem organizado para evitar a perca de tempo com a arrumação. E também a aparência, porque quem quer comprar quer ver bonitinho, né? Exatamente, por isso que a gente trabalha bastante esse lance das forminhas, né? Muita gente às vezes não se preocupa, é uma coisa que é... Não vai custar mais caro, porque é o mesmo preço. Boa. E aí a gente consegue mesclar cores de forminha, fazer a embalagem bacana ali, que fica apresentável. Tá, fica muito bonitinho. O visual, o cliente percebe o que é de fato, o que tem dentro. Não é uma coisa que é um mistério. É isso. Né? E isso aí facilita também, porque a hora que a pessoa, ela compra com os olhos. Exato. Né? E tudo tão limpinho, tão organizadinho. Você leva o brigadeiro aí? Trago tudo aqui nessa caixa. Tem brigadeiro aí ou não? Aqui não. Mas como é que você organiza? Você coloca aqui, assim? Vai tudo embaladinho. Eu deixei aqui esses daqui para ficar mais fácil visual, né? Mas o que eu vendo é a caixinha com 5, que é R$5. E a outra caixinha, ele vem 13 unidades, que custa R$10, que é o que eu mais vendo, né? Ah, então com 5 é 5, com 13 é 10. É que, na verdade, assim, é R$1 unitário. Mas não, você não vende um? Então, no começo eu vendia. Hoje o que eu vendo mais é o da promoção. Porque no começo eu não tinha nem o dinheiro para embalagem, não tinha. Marlon do céu! Então eu tinha um pegador, eu chegava no cliente e ali com o pote que eu levei ali, eu tirava e oferecia pro cliente. Ô Marlon, eu nunca vendi nada. Eu fico imaginando que assim, tô, Regina, toma esse não é isopor que fala, como é que é? Isso aqui é um cooler. O cooler e vai vender o brigadeiro. Eu não saberia como começar. Como é que você começou? Como é que você chegou na praia? Você cantou, você gritou, você não falou nada, você chegou e conversou, entendeu? Como é que você descobriu a sua maneira de vender? O que eu percebi que mais funcionava era eu ser direto com o cliente. Então, chegar ali na frente do cliente, se apresentar, oferecer o produto e, independente da compra, agradecer. Obrigado, né? E mostrar para ele ali, meu, eu tô aqui vendendo, não tô aqui para te atrapalhar, né? E dessa forma eu consegui conquistar o pessoal, porque assim, na praia o que acontece? A pessoa está no momento de lazer e em qualquer outro lugar, porque eu já vendi aqui na Paulista também. Então, é mais assim, difícil vender na praia ou aqui? Ah, eu acho que varia, assim, na praia a pessoa está com mais tempo para te olhar, né? Aqui o pessoal está correndo, está andando. Está de frente para o mar, já tem outra energia, né? Na verdade a pessoa tem o tempo ali, né? E assim, a venda ela é um fluxo, acontece. A partir do momento que você está ali e está predisposto a fazer e vai de frente com o cliente, oferece e mostra que a sua energia é positiva, que você está ali para trazer um momento de felicidade para ele, para você, e assim as coisas fluem. Então você foi no na sua intuição. Oi, meu nome é Marlon, eu vendo brigadeiros, assim. Na realidade, quando eu chego com o pessoal, eu falo, oi, tudo bem, turma? Vamos adoçar a tarde aí com brigadeiro. Ou se eu vejo que o pessoal já tá ali bebendo ali, fala, ó, vamos dar um gás na glicose, chegou o brigadeiro aqui. Aí o pessoal já entra naquele clima ali, já pergunta quanto que é, a gente faz uma brincadeira. E aí a gente vende, graças a Deus, e leva o sustento para nossa casa. E você teria alguma dica para quem está em casa, tanta gente precisando ou incrementar a renda, ou precisando de alguma renda? Você tem alguma dica para dar para gente? A dica que eu sempre dou no meu Instagram e no meu canal do YouTube é a seguinte, turma.
faça aquilo que você tem, use daquilo que você dispõe naquele momento e faça o melhor possível. Tá? Vá até o cliente, não fique esperando o cara te ligar. Ah, eu vou postar uma foto aqui no Instagram e fulano vai ligar. Não é assim que funciona. Esse processo só funciona quando você já é conhecido. Tá? Então, no primeiro momento, é chegar aí de frente de fato para o cliente e oferecer. Né? Oferecer, porque o não você já tem. Então, você vai em busca do sim e com um sorriso no rosto, tá? E oferece o seu produto e faz a sua venda e volta para casa feliz da vida. E ter orgulho do que vende, né? Que foi como a gente começou a conversar. Não orgulho de... Orgulho de ter prazer no que você faz. Exato. Né, ter alegria naquilo que você faz. Aqui, né? É. Vou comer um. Esse, pode ser? Vou, fica à vontade. Mas não tem, ó, não tem como, gente. Olha o capricho. Olha o capricho na embalagem. A gente vê que a forminha foi aberta uma a uma, com cuidado. Não tá toda desbeiçada, tá toda bonitinha, não é? Esse até o Franchulli aprovou, viu, turma? É o que ele falou. Mamma mia. Vou dar o Instagram do Marlon, que é o senhor brigadeiro, né? Arroba SR Brigadeiro Guarujá. Você só vende lá? Não, eu vendo no Guarujá. Como eu falei, vendo aqui na Paulista de vez em quando também. Eu gosto de estar me movimentando. Atualmente eu estou morando no interior de São Paulo, na cidade de Valinhos. Então eu vendo lá, vendo em Campinas. E eu estou realizando um tour, tá? Eu comprei uma moto e a gente vai em algumas cidades. E a minha intenção é mostrar o quê? Que na sua cidade, onde você mora, você pode pegar, fazer seu brigadeiro ou fazer o seu produto que você vende, que o brigadeiro ele é apenas um produto, tá, turma? O que vende, de fato, é você. Então, faça ali o que você tem e vá vender. Porque as pessoas compram, as pessoas gostam e elas querem pessoas que estão ali em busca de entregar algo de valor, para ela poder também receber o dela, né? Claro, arroba SR Brigadeiro Guarujá. Guarujá. Mas ele não está mais no Guarujá. Mas entra no Instagram dele. Instagram, é, YouTube, você também tem vídeos? Tem YouTube, o YouTube é o mesmo nome, é a abreviação, né? SR Brigadeiro, Senhor Brigadeiro Guarujá. E eu sempre divulgo onde eu tô. Então, se eu tô aqui em São Paulo, eu tô falando, ó, gente, tô aqui em São Paulo, tô lá em Campinas, fim de semana eu vou estar no Guarujá. Então eu sempre busco falar pro pessoal. Já vendi também em Santos, em Bertioga, e a minha intenção é fazer algumas cidades do interior. Legal, e viu? Posteriormente eu vou fazer também algumas capitais, né, para mostrar pro pessoal que dá para vender de onde ela tá. Maravilha, boas vendas. O brigadeiro é uma delícia. Obrigado. A família é linda e quando você quiser, você vem aqui compartilhar suas histórias conosco, tá bom? Muito obrigado pelo convite. Meu filho adora assistir seu programa, que o Luquinhas. Bonitinho. O Luquinhas, um beijo, meu amor. Ele sempre faz mais um pedaço, né? É uma que graça. Coisa fofa. Manda um vídeo dele pra mim. Manda um vídeo. Pode deixar, eu envio sim. Muito obrigada, meu querido. Eu que agradeço. Boas vendas.